primeira edição de 2018 da revista Vida e Arte chega aos assinantes do Jornal Diário da Região neste sábado, 6 de janeiro. Confira no editorial de moda as tendências de moda praia, com produções elegantes que podem transitar na praia, piscina e até nas ruas. A entrevista deste mês é com o grafiteiro e muralista Cobra, que está presente nos 5 continentes com seus imensos painéis urbanos. A revista também pode ser acessada pelo portal Diário da Região.